Bom dia, pessoal, bom dia. Hoje, sabadão, dia 18 de fevereiro de 2017. Estamos aqui na mediação da cidade de Lausanne, na Suíça. Hoje um dia bonito, temperatura 9 graus. Fazendo um videozinho, estou indo lá numa loja de compra coisa para jardinagem aí. Que eu vou... O nome da loja chama-se Landi. Tô indo lá ver se eu compro umas coisas pro jardim, né? Daqui a pouco começa a vir a primavera aí. E a gente vai mexer nas plantas lá, fazer uns vasos, fazer umas cerquinhas. Ficar chique e bacanizado. Tô indo aqui na cidadezinha de Echallon. Há um dia muito bonito hoje, hein? Top mesmo. Gravando com a GoPro Hero 5 em modo 1080x60 frames. Ontem eu tava conversando com meu amigo Kiko Bonese, que faz uns vídeos aí no Brasil também, trabalhando com 30 metros. E ele tava lá no Posto Fazão, lá tava vindo de Salvador pro sul. Tá dando umas dicas pra ele de edição de vídeo. Que nem me ensinaram, né? Tô ensinando ele também, dando uns toques pra ele de algumas coisas. Ele ficou muito agradecido. Ficou tudo bom. Tá seguindo aí, fazendo os vídeos lá de caminhão. Tem gente que não tá mexendo com caminhão mais. Estamos fazendo os vídeos aqui só de turismo agora. Quem sabe mais pra frente, né? Descansar um pouco. Olha uma toquinha ali, chique. Tá bonito pra cá hoje, hein? Olha só. Aqui o pessoal anda muito seguro com bicicleta, viu, gente? É muito respeitado. Só que também eles respeitam muito as normas, né? Eles têm cumprem rigorosamente o que é estabelecido pra eles aí. As bicicletas, nem todos a maioria dos lugares aí você tem que andar equipado, né, com sinais luminosos, capacete. É bem rigoroso o controle sobre isso, até a faixa deles. Mas é raramente, bom, nesse tempo que eu tô aqui, nunca vi um acidente de bicicleta aí. Eles são muito respeitados, então muita gente usa bicicleta, né? E é respeitadíssimo. Eles têm preferência, como em todo lugar, né? É uma questão daí de educação e respeitar. No Brasil também é assim, né? Tem a lei ali que diz que a pessoa tem que andar a 1,5 metro e tal. Só que é muito bagunçado, né? E ultimamente também não tá dando nem pra andar de bicicleta, né? Você anda de bicicleta, os caras tomam a bicicleta de assalto, né? O pessoal sai fazer passeio de bicicleta e eles têm que andar em grupo, porque senão tomam a bicicleta deles, roubam. Tem uns scan aqui à esquerda, você não deve ver ali, um Volvo, um scan. Se fosse desse novo, eu ia lá filmar, mas é mais antigo. Pátio privado também é ruim entrar lá, os caras capaz de meter fogo na gente. Aqui todo mundo anda armado, viu? Aqui em Suíça tudo tem arma em casa. Mas tô brincando, gente. Mas é... É tranquilo. Aqui é... A maioria dessas casas de chácara e até mesmo em casa normal aí, eles possuem arma em casa, viu? Se não possui, porque não quer, mas a legislação, se ele for, tiver com os documentos tudo certinho, aí na Suíça, coisa e tal, né, for uma pessoa legalizada certinho aí, tem umas prerrogativas, né, que diz, mas é, se pode comprar, pode ter, tem casa, tranquilo, mas não é assim tão difícil que nem no Brasil, né. Resumindo, eles podem ter arma em casa aí, tranquilo. Passar um túnel aqui.
agradecer aí o Paulo Félix aí, que comentou aí, está sempre comentando os vídeos. Paulo Félix lá do Rio de Janeiro, um grande amigo virtual meu, e sempre ajuda aí nos comentários, nas pesquisas, complementando os vídeos, né? Ele comenta tanto meus vídeos como do meu amigo português, o Jota Santos. Mais um videozinho do seu amigo Jota Santos. Né, Santos? Então ele tá sempre comentando aí. E ele comentando aí sobre o túnel de Gotthard, né? O túnel que levou 17 anos para ser feito lá, que liga o sul ao norte da Europa aí. O maior túnel do mundo, né? 57 quilômetros. E ele é maior que aquele túnel no Japão, que tem lá também, tem um que é 53 quilômetros e pouco. Esse aqui tem 57, é o maior do mundo. E tem um outro ali que agora de cabeça não me lembro, depois eu vou pegar a descrição, vou pôr aí pra vocês, que também tem agora, acho que é que liga a França ao Reino Unido, se eu não estiver enganado. Também tem 53 e alguma coisa. É um túnel super grande. Agora esse Gotthard aqui da Suíça, ele é o maior do mundo, com 57 e algumas coisinhas mais ali. E começou há muito tempo, né? Ele é um dos túneis que tem a maior profundidade também, né? Porque ele corta todos os Alpes, então são um túnel que ele não é raso, ele foi feito com profundidade muito alta. Vou pôr a descrição aí que o Paulo Félix colocou no outro vídeo, aí vocês podem dar uma informada aí. Mas eu tô me planejando aí, tem muita coisa aí pela frente aí pra esse ano aí. Qualquer hora eu vou lá, vou filmar ele. Esse túnel, inclusive, ele tem uma passagem rápida ali. Deve ser pra alguma coisa de emergência, que você consegue fazer. Você não, né? No caso, acho que o socorro, alguma coisa, consegue fazer ele em 17 minutos ali. É um escape, um trilho, alguma coisa semelhante assim. Tem que dar uma fuçada melhor lá, né? Você consegue fazer ele em 17 minutos, os 57 quilômetros. É uma pista extra rápida. Deve ser alguma coisa para emergência, alguma coisa assim, né? Muita tecnologia embarcada, muito, muito cuidado. Foi feita muita teste. Morreu muita gente lá também, principalmente nos princípios, né? Que não tinha muita recursos tecnológicos e muito frio. E acidente de trabalho normal, né? Mas é uma obra-prima, uma das maiores engenharias da Europa já feita. Tá escrito, tá registrado, é comprovado. Maior obra de engenharia da Europa é esse túnel de Gotthard, na Suíça, que é o maior túnel do mundo. É um espetáculo. Resumindo, qualquer hora eu vou lá, vou filmar para vocês, programar. Já tô com as programações aí em mente, vou no Salão do Automóvel de Genebra, o próximo passo aí, que tem uns lançamentos muito bonitos, né? Vai ter um carro lá que é a coisa mais, acho que é, agora esqueci o nome desse carro, é um carro caríssimo pra caramba. Vai ser a atração do Salão de Genebra. Vou estar lá, vou filmar, vai ficar super bacana. E gostaria que vocês acompanhassem. Agora em março, acho que é dia 14, que a gente vai lá numa terça-feira, que não tem muita gente. E ano passado fiquei muito frustrado, viu, com meus inscritos, porque, pô, me dediquei tanto, praticamente nem curti o Salão do Automóvel para fazer vídeo, e teve uma repercussão muito baixa, quase ninguém assistiu. E tá aí, tem inclusive uma playlist aí, quem entende um pouco sabe o que eu tô falando. É só entrar na playlist ali e ver a playlist Salão do Automóvel de Genebra. Os carros espetaculares ali, coisa mais linda do mundo. E esse ano a gente vai de novo lá. Vou filmar, fazer vídeo, fazer live, vai ficar muito bacana. E vou estar com a GoPro, vou estar com um estabilizador de imagem, vou me preparar bem para não falhar na filmagem, deixar tudo equipadinho. Depois vai ter a festa medieval lá no Jura, que é uma região, é um canton aqui da Suíça. É incrível, eu não sei, mas eu já tive vendo aí em outras que teve, e óbvio que tenho as informações certinhas,
É uma festa muito bacana. Parece que você volta no tempo, na era medieval, que a Suíça se remete muito a esse tipo de coisa, né? Dos primórdios aí. É, o pessoal vestido, a características, as comidas típicas medieval, as armas. É incrível. As partes. Olha que bonito esse carro aí. Uma mira em cima do capô ali. E um Rolls-Royce. Então, vai ter comida típica dessa festa. Tudo tá programado para ir lá. Essa festa bonita. E depois tem a festa de Interlaken, né? Festa Truck. Que é lá no Interlaken, a coisa mais linda lá. Também me decepcionei muito com os inscritos aí, porque me esforcei demais, andei na chuva, me atolei no barro, fiz vídeo de tudo que a gente achando que ia ter uma grande repercussão. Também foi muito fraco. E esse ano vou de novo. Vou de novo. Vamos ver se o Horácio parece que vai junto comigo. Tô convidando uma galera aí pra ir junto comigo, hein? Deixa eu ver, que eu acho que é aqui o negócio. Longe. Sei sim, meu irmão. Sombrinho. Então daí vai ter essa festa, truque, caminhões de toda a Europa, aqueles caminhões bonitos, enfeitados, aquelas coisas mais top do mundo, viu? Então a gente vai fazer vídeo lá e vou filmar. Galera, vou desligar aqui que eu já cheguei no meu destino. E aí vocês podem acompanhar a gente lá. Eu espero que dessa vez a gente faça uma coisa bem bacana, né? E em abril a gente vai pro sul da França. Conhecer o tal do sul da França, o paraíso aqui, viu? Vamos lá, vamos. Tá tudo programado aí. E eu quero que vocês curtam lá, tá bom? Em junho é a festa de Interlaken. Depois a festa medieval. E aí a gente vai acompanhar e vai filmar tudo pra vocês. Então vai ter bastante novidade aí, fora outras coisinhas que tem por aí. Tá bom, galera? Um abraço aí, bom sábado pra vocês. Vou lá no mercado comprar minhas coisas de bricolagem aqui de jardim, tá bom? Até mais, valeu!